Ai, ai. Fala pessoal, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games, eu sou o Bebê e hoje estamos aí no joguinho Mortotal, tá? E falar um pouco pra vocês sobre esse grande jogo aqui, tá? Já vou dizendo logo de cara, os gráficos não são os melhores gráficos do mundo, tá? Eles são gráficos acartonados, ou seja, eles são meio quadriculados, né? Tipo gráfico do Minecraft, só que mais evoluído. Então, eu vim aqui para dizer um pouco, falar um pouco sobre esse jogo, porque esse jogo aqui, ele é incrível, tá? Ele é um jogo bem interativo, tá? A gente pode fazer um monte de coisa. A gente tem a nossa própria casa aqui, né? Nossa casa de início do jogo. Vocês podem ver, banheirinho e uma cama, onde a gente pode até dormir se quiser, beleza? Vamos fechar aqui. Esse jogo, ele é muito bacana, por quê? Porque ele tem uma adaptação para o volante, o G29, G923, G920, que é perfeita, né? Adaptação não, ele é feito para jogar com esses volantes. É muito bom, é muito agradável jogar com os volantes, né? E aqui nesse jogo tu pode fazer praticamente de tudo com os veículos. A gente pode pilotar ônibus, a gente pode pilotar viatura, a gente pode pilotar táxi, caminhão, trailer, né? E o jogo te ensina tudo passo a passo. É um jogo muito intuitivo, muito bacana, muito bem bolado, tá? Eu tenho algumas reclamações que eu vou falar mais pra frente aqui no vídeo, né? Mas aqui eu já vou te mostrar pra vocês, ó. Por exemplo, eu tenho esse táxi aqui, ó, que fui eu mesmo que fiz, tá? É um táxi bem bacana. Opa, me engasguei. É um táxi bem bacana, tá? Que eu construí ele, tá? Ele tem um motorzinho turbo. Deixa eu entrar nele aqui. Ó, dirigir. Ó, então ali embaixo, ó, eu tenho o consumo do combustível, né? Eu tenho o combustível, temperatura do motor e o turbinho ali do lado, né? No momento ele tá desligado, freia, filho. No momento ele tá desligado, né? Então não vai aparecer nada disso, tá? Tenho a minha caminhoneta aqui, né? Que eu uso ela para fazer as entregas. A gente bota coisas aqui na caçamba, faz entregas, ganha dinheiro, tá? E várias outras coisas que a gente pode fazer, fora a tunagem do carro também, né? Bom, aonde eu começo? Eu vamos começar mostrando para vocês a parte de customização do jogo, tá? Então, vamos ali para a parte de customização. Ó, eu tô chegando aqui na parte de customização, tá? Fica aqui na Cartooning. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Olha como enche o turbinho lá do lado, ó. Ó, ó o turbinho enchendo lá, ó. Tá vendo? Tudo aqui no jogo funciona, a manopla de câmbio funciona, tá? Esse carro aqui só tem quatro marchas, mas dá para fazer um monte de coisa que eu vou mostrar para vocês agora aqui na parte de tuning, né? Pronto. Aí nós fazemos o quê? Nós puxamos o freio de mão, né? Que eu acabei de puxar. Eu gosto de ficar com ele mais viradinho assim, ó. Assim, tá? Desligamos o motor. Beleza? Então, vamos botar no neutro, né? Pronto. Isso aí. Bonito, assim mesmo. Então, a gente pode mudar de carro aqui dentro, né? Eu tenho a minha caminhonetona ali, mas ela já tá com algumas coisas, né? Nós temos que reparar o carro, tá? Tem desgaste de pneu no jogo, tá? Assim como também tem dano, muito bacana, muito legal, tá? Nós podemos pintar, tá? Lista de corrida, o corpo do carro, né? Que eu não quero mudar. E nós temos as peças, tá? Nós temos powertrain. Powertrain é o quê? É tudo que envolve o motor. Então nós temos refrigerador do radiador, injeção, motor, turbocharger, transmissão, relação de transmissão final. LSD, que eu não faço ideia, na verdade, o que que é. Mas eu acho que é alguma coisa eletrônica, né? Só pode. Suspensão, tá? Nós podemos mexer, como vocês podem ver, de barra estabilizadora, mola da suspensão, ó. Nós podemos enrijecer, tá? Nós podemos mexer na altura do carro, se a gente quiser, ó. Eu posso botar lá, ó, bem baixo. Assim como eu posso botar bem alto, tá? Tudo custa seu dinheiro, lógico, né? Como vocês podem ver ali, tenho 9 mil, eu tenho 14 mil, tá? E é feito roda a roda, parte por parte, tá? Então, assim, quero baixar todo o carro no tal. Tem quatro rodas, 40 mil pila, tá? Barbadinha, assim, ó, tranquilaço, né? Então, como vocês podem ver, eu posso mexer até no kit angular do carro, ó. Precisa 10 mil para aumentar e aqui mais 20. Caríssimo, né? Beleza? Ok. Mostrado isso, então, né? Agora vamos para a parte que eu vou mostrar o um mapa para vocês. Vamos abrir o um mapa aqui, ó. Esse é o mapa do jogo, tá? É todo ele, beleza? Aonde nós temos várias coisas para fazer. Aqui é a cidadezinha onde eu tô. Por exemplo, nós temos entregas de mercadorias, tá? Nós temos trabalho com caminhão.
Nós temos o vendedor de carros, que é onde a gente vai para comprar os nossos carros, né? Os nossos caminhões, se a gente quiser, né? Não tem só esse aqui, tá? Por exemplo, aqui ó, na fazenda, nessa entrega aqui, tem um carro à venda aqui, só que não aparece, tá? É uns carros escondidos, beleza? Vamos ver mais aqui, ó. Trabalho de táxi. Eu não preciso mais vir aqui no trabalho de táxi para fazer trabalho de táxi, porque eu já tenho o meu próprio táxi, né? Eu fiz o meu táxi. Posto de gasolina, tá? Para reabastecer o carro, que a gasolina aqui acaba, né? Isso é bem bacana, beleza? Ó, aqui é passageiro de táxi. Ah. Vamos ver, tem mais uns trabalhos aqui, ó. Ó, trabalho policial, ou seja, perseguição policial, multa, essas coisas assim, tá? Então também tem esse tipo de trabalho. Nós temos também aqui algo bacana. Cadê? Aqui, ó. Pista de corrida, tá? Nós temos a circuito grande, circuito pequeno, tá? Aqui também tem carros à venda, carros de alta performance. Custa lá seus 300 mil, tá? Vamos ver o que mais eu tenho aqui para mostrar para vocês no mapa. Trabalho de caminhão de novo. É, nós temos trabalhos de ônibus, tá? Deixa eu ver. Ah, aqui, ó. Provavelmente aqui deve ser de ônibus, né? Trabalho com caminhão. Trabalho com caminhão ainda. Entrega, loja de tuning, loja de tuning, tá. Trabalho com caminhão, tá. No momento eu não estou. Ah, trabalho de ambulância, tá. Também temos trabalho de ambulância, beleza? Trabalho com caminhão, ok, tá. Bom, os trabalhos são esses. Nós temos aqui os mochileiros também que nos dão dinheiro, tá? Se a gente leva eles para lugares determinados, espalhado no mapa. Fornecedor, tá? O fornecedor não tem muita coisa, é um jogo que ainda não tá muito pronto, ainda tá em fase de desenvolvimento, tem muita coisa para melhorar, tá? Os fornecedores então não tem quase nada para comprar. Deixa eu mostrar uma coisa muito legal para vocês, deixa eu tirar o carro daqui. Aí. Bom, uma coisa que me deixou chateado, tá? Foi isso, ó. Eu desligo o carro, tá? E para ligar o carro, eu seguro, né, o botão E aqui de ignição. Ó. Faz pouco barulho do motor, sabe? Então eles têm que aumentar o barulho do motor, tá? Isso é algo que vai ficar muito bacana quando eles fizerem. Vocês precisam aumentar o barulho do motor, tá? Outra coisa, danos. O carro sofre danos, mas não danos de verdade, vamos dizer assim, porque assim, eu já dei de frente num caminhãozinho daqueles ali que tava passando e o carro mal se arranhou. Na verdade, o carro nem arranhou, né? Só apareceu a marquinha de dano ali na tela e foi isso. E aí eu vim aqui pra garagem, consertei e tá pronto, tá? Bom, os danos são isso, tá? Vamos aqui atrás no trabalho. Nesse trabalho aqui. Aí. Deixa eu botar aqui, desliga o carro, sai do carro. Tá, vamos lá. Então, aqui tem as carretinhas, ó, que a gente pode usar elas e prender lá na nossa caminhoneta ou aqui se eu botar um puxador de reboque. Pra quê? Pra gente pegar essa caminhoneta aqui e fazer entregas, né? Não sabia dessa caminhoneta aqui. Na minha caça é maior. Tá? E fazer entregas com elas, beleza? É, tem reboques maiores espalhados no jogo, tá? Tem sim, mas eu ainda não posso pegar eles. Então tem esse detalhe, a polícia lá. Tá? Todos os carros do jogo aqui são customizáveis, tá? Então eu posso fazer um táxi, comprar um outro carro. Vamos ali na lojinha de vendas de carro. Eu posso comprar esse táxi aqui, ó, por exemplo, de 20 mil, esse táxi, esse carro, transformar ele num táxi super esportivo, tá? Assim como também posso transformar esse, posso transformar esse. Então todos os carros aqui eu posso transformar num taxista, num carro táxi, tá? Aqui, ó, eu posso vender os veículos, tá? Então eu posso chegar aqui, vender alguma coisa que eu não queira mais e comprar outro. Beleza? Então assim, ó, o jogo é completinho, pessoal. Vale a pena ter esse jogo? Vale.
E vale mais ainda porque ele é extremamente barato, tá? Ele custa 28 pila. Ou 29, arredondando, né? 30 pila, vamos arredondar aí, ó. 30 pila. Ele custa 30 pila na Steam, tá? É um jogo multiplayer. Eu tô num server fechado aqui pra poder fazer esse vídeo pra vocês, beleza? E, cara, ele é sensacional, ele é bacaninha, ele é divertido, tem muita coisa pra fazer. O jogo não é um jogo rápido, tá? Ele é um jogo mais demorado, até porque conseguir dinheiro de início não é muito fácil, tá? Outra coisa interessante, quando a gente pega uma carga, a gente tem que prender essa carga. Então, a gente tem isso aqui, ó. Você está segurando uma correia de carga. Tá? Tá ali na mãozinha dele, ó. Então, eu peguei uma carga, botei na caçamba, fui ali, prendi, fiz a viagem, completei, beleza? Vou fazer mais vídeos desse jogo, porque eu acho que esse jogo tem bastante potencial, né? Viajando em grupo, fazendo entregas, crescendo, comprando outras casas, que tem outras casas pra comprar, quer ver? Casa, casa, venda, casa, venda. Onde tá a casa, venda? Aqui, ó. Ó, aqui tem casa, venda, ó. Então, assim, tem muito potencial o jogo, tá? É muito bacana a simulação dele. Vale muito a pena, eu aconselho a vocês, beleza? É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar um like e acionar o sininho de notificações para receber os vídeos que saem, beleza? Valeu e até a próxima!